Olá, Bruna, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje trago aqui esta novidade. E também soube que os carrinhos de compras vão usar. Não sei, já acho que se podem até encontrar aqui ou em bombas de gasolina. E já veio brutos. Só precisam-se esperar uns 2 dias. Ai, agora sim eu quero! Agora sim! Agora o robô lixado! É! Ele é chato, muito chatão! Está a ver aqui do parque agradável! Ui, que fixe! Hein? Não, já aqui, gajo! Não! Eita! Não, o que está a acontecer? Não, o que é que o gajo fez? Da mãe? O que é que aconteceu? Ah, mano, o gajo destruiu o robô, mas como é? Meu, sério? Olha ali, uma tima. Mas, meu, sério, olha aí. Mas, a sério, o gajo tinha mesmo que se autodestruir. Esse não vai lá! Não! Ok, mata-me. Eu sou este gajo, tem uma skin uma rara, que é do Travis Scott. Pelo que nunca mais volta para o jogo, por isso aliado. Quem tem a skin do Travis Scott ou seu paraquedas ou qualquer coisa dele é raro. Quer dizer, é muito raro. Mas porra, meu, porque é que apareceram aqueles tipos? Eu, o gajo que entrou alto destruiu-se. Aquele tem algum jeito. E pelo que eu vi, acho que o robô que é o Brutus, agora falta o outro Brutus, que é o gajo da grota. E pelo que eu vi, parece que o robô não está aqui muitas das vezes. E eu queria tentar esse. Eu só falar do outro bruxo, do outro bruxo, significa que é aqui do groto, afinal era o nome em inglês, acho que era Gruta, era o nome deste sítio. Mas é que ele está a se repousar. Ah, não, ele não podia. Ok. Está ali o robôzão e espero bem que nenhum gajo venha lá. Mas acho que saltei rápido demais. Mas pronto. Mas acho que eu consigo aguentar. Se eu for assim. E utilizar o paraquedas. Acho que consigo ir lá. Espero bem que ninguém utilize a minha ausência, senão. Ok, ainda não. Vai sim, simbionte! Eu quero o robô Brutus! Estou perto e olha só o que tem aqui! À beira do Brutus, estou a falar do robô, há esta construção. E eu não estou nem aí. Na verdade, agora sim, agora os gajos que entrarem vão levar. Ai, filha da mãe, um gajo já entrou. E que é o filho? Ah, não! Ai, tá puto! Cá. Eu não sei utilizar isto. Eu não sei utilizar isto, eu vou bazar.
Não sei utilizar isso. Que tá? Não sei. I believe I can fly. La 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 la. I believe I can fly. Não sei. Imagina se estou a fazer nada. Ah, pois é, porque há um outro lugar. Ok, pelos comandos. Percebi. Ah, sério, já não há mais coisas. Ah, sim, há foguetes, mas tem que se dar goeda agora. Então isso pode-se dar um super salto, pode-se mandar foguetões, pode-se mandar tipo um mini laser. Ah, ok, aqui é para ingerir o coiso e quando ele não tiver... Olha aqui, gajo! Olha ali! Opa! Pá, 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 pá! Anda, vai, anda, vai, caneco! Lá, meu, caneco! Vai, hein? Oh, por amor de Deus! Mas não manda! O que foi para a posição contra? Sério? Não! Não! Putz, a sério? Sabes o que é que eu vou fazer? O gajo que está aqui dentro acho que é pior que eu. Na verdade, não é? Deve estar o gajo lá. Agora por da casa nós o perdemos. Onde é que o gajo? Acho que já não se pode ir para a água. Por favor, tu não vais para a água, não. Onde é que eu vou ficar? Ah, tá ali. Olha aí o gajo. Olha o cabrão aqui. Tira. De cá está. Caneco. Não. É o robôzão. É o robô. Bela coisa! Isso! Vazei do mundo! Não! Vamos, maninho! Isso é a luta principal! Cuidado, não! Isso! Isso! O que é que está a esperar, Crago? Hã? Hã? Eita! O que é que é? Ai, essa coisa é muito roubada, hein? Meu, muito roubada. Ai, mas se fizer a time com o gajo, ai que bom. Ou seja, ele controla a movimentação. E eu controlo o ataque. Pipa, pá. Não, o gajo está-me a querer que eu morra. Merda. Ai, eu estou para fazer as danças, meu. Break news. Robozão. Ui. Foge, ok? Isso.
conheço muito bem. Mas não sei se ele ainda vai dormir. E que é o filho? Isso. Isso. Já percebi agora que se pode... Tinha ali muita munição. Tinha armas e tudo. E eu não tenho nada. Acho que até toda a gente já joga pelo menos uma única arma que seja de bosta. Não. Mas olha, meu. Mas olha. É que eu não quero. Vai mandar. É que eu... Muito roubado. Oh, que gajo, que gajo. É que gajo. Que gajo. Foge, sim, sim, foge. Eu também preciso de um medikito. Queria mirar ou qualquer coisa do jeito. Oh, que caneco! Já ajudou a porcaria! Isso! Mano, eu preciso! Eu preciso de coisa, meu! Eu preciso de coisa! Bem! Ai, mano, isto aqui é muito roubadão! Bem, horrível! Perseguindo um gajo qualquer! Um gajo atrasado! Não! O gajo? Caga! Isto deu certo! E olha só o que eu tenho agora! Mas sabe o que eu preciso? Do medikito! É o que eu preciso! O gajo não resistiu, é? Rapaz! Eu até pensava que era aqui o da doutora Celone. Eu não tenho medikit. Não sei porquê. Mas eu não sei controlar isto. Preciso de duas pessoas. Lutar. Ok, isto não. Isto é preciso. É mesmo preciso de duas pessoas. Atirador e lutar. Quer meu filho lutar? Eu não. Estou a tentar. Ah, agora sim, meu. Agora sim. Fica aqui, robô. Fica aqui, robô. Sabes porquê? Ele tá muito má. Eu não sou. Merda. Tu não vais me matar? Ah, pois não. Não. Eu ainda agora vou tentar. Olha o gajo! Ai, vou fugir! Tchau! Ai, eu vou fugir! Mas que morreu. Mas merda. Mas só morreu. Acho que está no bom.
Não está na boa. Foge! E... Não, não. Não, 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 o gajo ainda está-me a perseguir, a sério. Olha, meu, deixa, por amor de Deus, meu. Não! Porra! Bem, pessoal, este foi o vídeo. Eu sei que só joguei uma ou duas partidas, mas olha. Acho que assim já chega. Eu fiz 15 minutos de gravação, por isso acho que chega. Espero bem que tenham gostado. Eu tentei ganhar com ele, mas não deu. O gajo meteu autodestruir e eu morri. Mas pronto, foi fixe. E aquilo é de dois. E até que foi impressionante. Eu nunca tinha pilotado o Bruto. O Bruto, o robô, afinal não é o Bruto. Mas já chamo de Bruto, o robô. Quer dizer, agora chamo mesmo o Bruto, o robô. Mas foi isso. Espero que tenham gostado. Sou o Bruno Alex. E... Ah, o vídeo ainda não acabou. Esqueci-me de dizer uma coisa. Inscrevam-se no meu canal, por favor. Deixem muito like, subscrevam, cliquem no sininho para não perder nenhuma notificação. Sou o Bruno Alex. Tchau. Robô.